Bom dia, Leste, Nordeste, Minas! Sobe o som que nós estamos chegando! Aí sim, chegando na hora boa, na hora sagrada, para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, o Balanço Geral. A partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, Vale do Lítio e um pedacinho da Zona da Mata. É destaque aqui na telinha, um show de informação, notícia atualizada, entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Eu e você somos parte desse timaço da informação, comandados por ele, Albuquerque Júnior, o diretor, the best of the blues. Vem, ó. Balanço Geral, com Nicomedes Felício. Eu tô aqui mesmo, Marçulo, mas tem um timaço junto comigo aqui. Oh, o Lamonier tá ali, olha lá. Também tem o Nike, tem um diretor que deve estar chegando lá pra conversar comigo a qualquer minuto. Tá ele falando aqui, macarrão na chapa. Ao invés de bom dia, ele fala isso. Tá todo... meu editorzão tá aí, editorzão revelação. Alô, Felipe Ribeiro, tamo junto. Quem mais tá aí, hein, no comando da nave aí? Hã? Léo Porto Paes, Gabigol, sem ele nada sou, né, Gabigol? I love you, Gabigol. O Valber Panterinha, o Sabugosa, ei, tem a retaguarda lá, tem os meninos da edição, tá todo mundo aqui, ó! É quando toca a trilha, porque eu tenho que já estar na outra câmera. Vem comigo, não me abandone. É tudo combinado aqui, você viu, né? Ah, quando fala demais, ele troca a trilha. É, trocou a trilha, tem que trocar de câmera, né, Lamorê? Agora é outra parte da abertura. Terça-feira, 23 de abril de 2024. E o BG já está no ar, ensaiadinho. Essas são imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Vituruna. Pico da Vituruna mostrando uma panorâmica, né? Fala panorâmica, né? Vocês que me ensinaram a falar esses negócios bonitos? A dimensão das imagens, essa é a panorâmica, né? É? Eu aprendi muita coisa aqui, viu? Pegando fogo? Onde a fumaça há fogo, né, Lamone? É alguém que tá queimando lenha, Lamone? É, preparando churrasco? Viva Governador Valadares, que imagem top, hein? Onde é que tá a sua casa ali, hein, Gabigol, que eu não tô conseguindo ver? Pareceu a casa dele, não. É. Olá, Lamonier. Tem gente lá na sua casa. Olha, tá todo mundo me assistindo nessa hora. Você que tá me assistindo, dá uma olhada aí. Levanta sua mão pela janela. Deixa eu ver onde é que você tá aí, hein? Põe a mão aí na janela. Ah lá, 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 lá. Dá pra ver, né, rapaz? Graças a Deus. É audiência. Viva o Balanço Geral. Balanço Geral, como dizia Bebiano, é dinâmico. Tem também imagens ao vivo da câmera que fica instalada no prédio da TV Leste, mostrando a BR-116. E ela, imponente, autoritária, bela, suculenta, a Pedra Negra, a Ibituruna, por quem eu tenho uma paixão, um amor indescritível. Se eu pudesse, eu abraçava essa pedra todo dia, mas meus braços não conseguem te abraçar, Ibituruna. Então sinta meu cheiro, sinta o meu perfume e saiba que eu amo ser valadarense. Eu, ao outro rindo da minha declaração de amor pra Ibituruna. Qual é, Gabigol? Não vai chover? Vai chover nada não, meu. É. Olha o trânsito, como é que tá tranquilo ali sobre a ponte. Lamonier, quando dá 4h30 da tarde ali, não passa. Viva Ibituruna, viva Valadares, a temperatura pode chegar a 34 graus, umidade relativa do ar varia entre 55% e 96%. O Leste e o Nordeste de Minas estão comigo aqui no BG. Vem comigo porque tem informação no ar. Ó, e o balaio tá cheio.